A gente bate cabeça, não cabelo, né? Sim. Cabelo... Bate cabeça, é guitarra. É guitarra. Pra quem não sabe, então, olha, você fica air guitar, air bateria, air drums, é isso aí. Olha só, vamos falar agora dos pioneiros do estilo metal industrial, que são respeitados no mundo inteiro. Aqui no Brasil tem uma legião muito grande de fãs. Eu tô falando do Ministry. Tocava no seu camarim? Tocava bastante. A gente ouviu muito Jesus Loves My Hot Rod. Eles foram muito influentes no começo dos anos 90. Inclusive, essa era uma banda que podia estar no palco principal. Acho que é uma banda importante, acho que deixou um legado. Acho que você tem 1 milhão de seguidores. Eu não sei se dá pra você dizer que Trent Reznor, Nine Inch Nails... veio de lá. Veio de lá ou não, mas é uma banda que foi muito importante. Hoje é uma tendência, quase um estilo você ter metal industrial. Ou seja, é uma banda a ser ouvida e a ser respeitada. Só, hoje quem vai tocar com eles também, eles chamaram a participação do cantor Burton Seabell, da banda Fear Factory. E é isso aí, vamos ver então, vamos lá, bora ver o Ministry. Tem alguém ali no palco que é com tanto piercing que acha... Foi o apitar. Eu não consegui ver quem era, cara, só viu que tem uma montanha. Vamos descobrir quem é. Vamos lá então pro Ministry Rock in Rio 2015, ó, tô no rock, bebê, vamos lá. Well, I got a special treat for y'all in Rio tonight.
I have a friend of mine that trekked all the way down here to come on and sing a few old ones with us. And his name is Mr. Burton C. Bell from the band Fear Factory. And we're gonna do a few songs with him, so don't hold it against us if we suck. It's all about him. But we're gonna try it. We're gonna start with New World Order! Stop!
Rock em Rio. Oferecimento Hellmann's. O verdadeiro rock merece o verdadeiro ketchup. Cookies Balduco. Gostoso de verdade. Ola. Porque com Ola, debalada never ends. Heineken. Open your world. Itaú. Viver a música. Isso muda o mundo. E Pepsi. Pode ser épico, pode ser agora.